sedentais amigos. Frequência sempre exata, sintonizadas no agradecimento constante pela perfeição desejada. Transcendentais amigos, frequência sempre exata, sintonizadas no agradecimento constante pela perfeição desejada. O que é bom sempre será, o que não transformará. Daqui pra dentro existe um outro universo. Transcendentais amigos, frequência sempre exata, sintonizadas no agradecimento constante pela perfeição desejada. O que é bom sempre será, o que não transformará. Daqui pra dentro existe um outro universo. Daqui pra dentro existe um outro universo. Daqui pra dentro existe um